Irmãos, já estamos por aqui. É verdade. Embarcado no avião para ir para os Canoas, né? Os Canoas. Hoje em Canoas, vamos cantar e pregar em Bom Jesus, né, Davi? Bom Jesus, Rio Grande do Sul. Deus, você não pode perder. É o nosso convidado hoje e amanhã na Igreja Assembleia de Deus, cantando com o irmão Ziane e pregando para o Pastor Zé Carlos. Vamos lá, gente, estamos atrás de almas. Deus abençoe, irmão. Olha por nós aí. Um abraço.